Boa noite, pessoal. Boa noite, todo mundo. Todo mundo tá me escutando bem? Tô sim. Boa noite. Bacana. Boa Pessoal, noite. Excelente. Pessoal, me apresentando. Eu me chamo Sérgio Correa, tá? Eu sou consultor de especializações aqui do IPOG, né? E a gente trouxe aí, junto com a coordenadora Cíntia Brezan, né? Essa palestra, onde vai trazer aí para vocês um bom conhecimento, né, sobre os desafios de gestão de pessoas, né, para 2022. Hoje a gente vive um novo cenário, um novo mercado, e ela vai trazer todas essas novidades para vocês. Eu espero que vocês aproveitem muito, tá? As perguntas, ela vai confirmar, mas eu imagino que no final ela vai deixar um tempinho para vocês fazerem as perguntas, mas no decorrer aí da palestra pode estar mandando a pergunta de vocês no chat, tá bom? A professora Cíntia Bressan, né, coordenadora, na verdade, aqui da especialização aqui do IPOG, de gestão de pessoas, de TCC também. Professora. Oi, Sérgio, boa noite para todo mundo. É um prazer recebê-los aqui. Como vocês estão nessa noite? Muito grata pela apresentação. Sou coordenadora do MBA de Gestão de Pessoas por Competência no modelo presencial e do RH 4.0 no modelo remoto. TCC não, tá bom? Um grande abraço para vocês. É um prazer. Eu preparei com muito carinho esse material. É um material que quem é nosso aluno vai tendo ao longo dos módulos do MBA, todo esse material também, todas essas novidades. E para a gente estar começando com o pé direito, eu deixei um Mentimeter para quem quiser só entrar no seu celular. E aí, ó, aqui no bate-papo, vocês vão encontrar www.menti.com. Você entra no seu celular. Quando chegar lá, vai ter uma pergunta para você responder, um código para você entrar, na verdade. O código é 5242 2689. Vou colocar aqui também na tela para vocês. Com isso, a gente vai poder interagir lá no Mentimeter. E eu vou poder saber o que que vocês esperam dessa palestra, desse momento aqui de trocas. E é um grande prazer estar aqui neste momento e poder saber também o que vocês esperam desse momento. Então, vou dar aí, ó, 2 minutinhos para vocês entrarem aí, ó, www.menti.com. Nesse código, ou para quem está aí no bate-papo, é só clicar no link. Bom, gente, é um prazer receber vocês. Eu queria pedir que vocês colocassem também aqui no bate-papo da onde vocês são. Se quiser colocar o nome da sua empresa também, fique à vontade. Então, eu vou começar, tá bom? E vou colocar que eu sou Cíndia do IPOG do Instituto Bressan e sou de Goiânia. A Karen é de Manaus. Olha, gente de Recife. De São Luís, que delícia, Marcelo! Adoro São Luís. Trabalho para algumas empresas aí com muita satisfação, né? O Adriano falou para a gente que é de Resende. Olha aí que legal. Então, tá aí, ó. A turma do Mentimeter, quem quiser entrar. Quem mais? Resende. Deixa eu ver quem mais de onde. Acompanhando aqui o bate-papo de vocês. Olha, temos a Kerlin de Antonina, litoral do Paraná. Que delícia! Temos gente de norte a sul aqui hoje. Coloca aí, se você quiser, confirma seu nome, coloca aonde você mora para a gente ter uma ideia do quanto nós estamos conseguindo abarcar o nosso Brasil, né? E Olinda de Itaberaí, adoro Itaberaí. É aqui no interior de Goiás, eu sempre passo por lá quando vou visitar meu irmão que mora na divisa do Mato Grosso, em Barra do Garças. Então, é um prazer muito grande, à medida que vocês quiserem, vão colocando aí. E o que vocês estão me dizendo aqui no Mentimeter que vocês esperam para o evento de hoje é, vou até compartilhar aqui a tela com vocês, tá bom? Vou interromper para compartilhar a nova tela aqui com vocês. Opa! Então, vocês estão me dizendo aqui no Mentimeter que querem entender melhor o potencial das pessoas, agregar habilidades, ter conhecimento, saber como é que entra aí a questão da assertividade, do controle emocional, novas formas e desafios, como é que a gente interage com o público, como é que gera e motiva pessoas e desenvolve pessoas. Eu vou começar dizendo uma coisa que talvez vocês não gostem muito, mas ninguém motiva ninguém. Então, não tem como ensinar aqui como motivar pessoas.
O que nós podemos fazer em relação ao outro é criar um ambiente propício à motivação e, é claro, podemos trabalhar com estratégias de engajamento, podemos inspirar pessoas. Quando a gente olha assim e fala, nossa, quando eu crescer, eu gostaria de ser como aquela pessoa, na verdade, nós estamos inspirando, ou seja, soprando uma fagulha que já existe dentro daquele indivíduo. Então, a pessoa que olha para a gente e fala, nossa, quando eu crescer ou quando eu for trabalhar, eu quero ser como você, é uma pessoa que já tem uma fagulha daquela motivação, como todos têm, mas fagulhas mais apagadas ou mais em brasa, e essa pessoa é soprada por outra, com o seu estilo de vida, com as suas entregas, com a sua performance, e por isso a gente fala que motivou. Na verdade, inspirou. Então, se o objetivo de vocês aqui hoje é conhecimento, eu vou bater o meu sininho da importância. Toda vez nessa noite, quando eu bater esse sininho, mostra que a gente vai ter uma coisa muito importante a ser dita. Fiquem de olho. E o sininho quer dizer que ninguém entrega conhecimento para ninguém. O que eu vou passar aqui hoje, que o Dr. Google, qualquer professor, qualquer MBA, enfim, qualquer gestor pode passar, são informações. O conhecimento é gerado por você. Quando você refletir sobre o que eu falar, e nossa proposta aqui hoje são muitas reflexões, pega papel e caneta aí para você poder anotar. Quem puder também, deixe sua câmera aberta. Eu sou psicóloga, eu gosto de gente, é bom poder ver uma carinha às vezes que é conhecida e etc. Deixe suas câmeras abertas. O microfone, eu vou pedir para deixar desligado, mas saibam que vocês podem colocar a pergunta no bate-papo, que o Sérgio vai estar controlando aí, para que as pessoas possam ser atendidas nas suas perguntas. E eu também, à medida que eu for vendo a pergunta, ou então à medida em que eu for, ao final, deixar um tempinho para vocês, eu respondo todas as perguntas. Tranquilo, Marcelo, obrigada. Obrigada para quem puder abrir a câmera, se sentir confortável, é claro. É um prazer poder ver vocês e a gente poder interagir de uma forma mais frequente. Então, lembrando, conhecimento depende de você. Quando eu apresentar alguma coisa aqui que fizer sentido, anota aí. Anota em três. Eu costumo dizer que a gente pode fazer três tipos de anotação. A gente pode anotar, meu Deus, como eu não tinha pensado nisso. Preciso refletir mais sobre isso. Vou utilizar isso com tal pessoa ou em tal lugar, em tal momento. Então, essas reflexões fazem com que a gente consiga imaginar a aplicabilidade e aí sim transformar toda a informação em conhecimento. Então, conhecimento é do indivíduo. Só você pode gerar conhecimento para você. Nós passamos informações e vamos a elas. Eu estou acompanhando aqui, eu estou imaginando que vocês estão vendo a minha câmera, ao eu passar todos esses materiais, o slide. Se não, avisem, por favor, para mim aqui no bate-papo. Não estou vendo, alguma coisa assim também. E daqui a pouco nós vamos ter um vídeo, então deixa seu som ligadinho aí também conosco. O que te trouxe aqui? Né? Então, hoje, todos se encarregam um não dentro. Nós tivemos quase 300 inscrições para este evento. Estamos aí a 18 minutos do início do evento e até agora temos 40 e poucas pessoas. Então, quem falou sim, eu vou para o evento, veio com uma expectativa e teve que dizer não, às vezes para o cansaço, para o jantar com a família, para um happy hour, quando está sendo feito, com toda a segurança, com os amigos, enfim, disse não para uma outra coisa. E quem não pôde vir ou ainda vai chegar, disse não para esse momento aqui e disse sim para uma outra coisa. Oi, Denise! Beijo, já foi minha aluna, que delícia! Todo mundo que foi meu aluno, por favor, coloca aí um joinha na reação. Usa lá, reação na parte de baixo do Zoom, tem aí uma carinha com mais em reações. Você clica lá, você pode pôr coraçãozinho, joinha, bater palma. Gente, não é cobrado, tá? Vocês podem usar à vontade, tá incluído no material, vocês poderiam usar reações à vontade. Então, usem e abusem, que é uma forma de vocês interagirem comigo, tá bom? Isso também faz toda a diferença. Bem, então, o que te trouxe aqui? Primeiro é uma escolha, a gente precisa ter clareza que uma das grandes tendências que vem por aí no que tange à gestão de pessoas, seja para o RH, eu não estou falando aqui somente para as pessoas do RH, estou falando aqui para quem quer ter a gestão de pessoas, a gestão de equipes como um diferencial da sua carreira,
Muitos dos nossos alunos, eu estou à frente do MBA de Gestão de Pessoas como coordenadora há indo para 13 anos. E o que a gente mais percebe nas turmas nos últimos 8 anos por aí são pessoas da área da saúde, tem médico, tem dentista, tem enfermeiros, tem turismólogos, administradores, contadores, tecnólogos em contabilidade, tecnólogos em RH, psicólogos, mas principalmente engenheiros e etc. Pessoas que não vão diretamente estar dentro de uma área de gestão de pessoas, ou de RH, ou de desenvolvimento humano e organizacional, as várias siglas que tem o RH hoje, mas que já descobriram que na faculdade de contabilidade, de engenharia, de medicina, de odontologia, eles aprenderam muita coisa técnica, mas talvez não tenham aprendido o grande diferencial para atender bem um cliente, para conseguir obter resultados, bater metas e indicadores, que é gerir pessoas. Seja secretária do odontólogo, seja uma equipe de 20, 30, 40 pessoas que um gestor na área de na área de vendas, na área de produção, na área de qualidade, na área de logística tem. Então, o diferencial de gerir pessoas é um diferencial compartilhado entre o líder da área e a área de RH. Existe uma frase clássica para quem aqui já estudou sobre RH que fala: gerir pessoas é responsabilidade da linha, ou seja, do gestor imediato, e com o apoio do staff. E aí é o RH. E o RH hoje ele trabalha cada vez mais como uma espécie de consultor interno, oferecendo soluções para os gestores no dia a dia de gerir as suas equipes. Então, é pensando dentro desse contexto, nesse modelo mental, que eu trouxe aqui várias novidades para vocês e quero agradecer a presença e fiquem à vontade para compartilhar informações aqui no bate-papo, para fazerem perguntas sobre o que vem por aí na gestão para líderes e também para o RH. Eu adoro essa frase. Gente, se vocês baterem foto durante o evento, não esquece, por favor, de marcar o IPOG Brasil. Põe aí, Sérgio, arroba IPOG Brasil, arroba IPOG Goiânia, arroba IPOG Maceió, IPOG Manaus, IPOG Floripa, IPOG São Luís, de onde vocês estiverem, nós temos também os nossos IPOGs locais e me marquem também, arroba Instituto Bressan. Eu vou compartilhar todas, faço questão de compartilhá-las depois na minha página também. Eu tenho uma frase que eu tenho usado muito nas minhas academias de liderança. O que que eu trabalho? Vocês vão ver meu currículo daqui a pouco. Desenvolvimento humano. Desde programas de trainee, programas de estágio, mentoria de executivos, coaching executivo e também academias de lideranças, palestras, treinamentos. Esse é o meu. E consultoria na área de gestão de pessoas e business partner. Esse é meu grande foco. Eu costumo dizer que não há mérito no líder que quer pessoas iguais a ele. O verdadeiro mérito em gerir pessoas, seja em que área for, é ser reconhecido como líder pelos diferentes que nos desafiam o tempo inteiro. Ser líder de iguais é muito fácil. O desafio verdadeiro é ser líder daquele que te questiona porque ele é diferente, que pensa diferente e que te faz correr atrás de aprender, de visualizar coisas novas. Quem concorda comigo? Põe aí um coraçãozinho, bate uma palminha, põe um joinha aí nas reações. Quem concorda com essa frase que eu acabei de colocar? E muito do que eu vejo. Obrigada, Verusca, obrigada, Cássia, obrigada, família Medeiros, Josimari, a Iolinda, não sei se eu consigo ver todo mundo aqui agora, a Kelly, a Cineide, obrigada para todo mundo que está aí contribuindo com a gente. Bom, então o que que acontece? Obrigada a todos. Marcos, beleza. O que nós temos é um monte de gestores que quando vão contratar, viram para o contratador e falam assim: olha, eu quero uma pessoa bem parecida comigo. Ah, seria tão fácil liderar pessoas parecidas comigo. Ah, não, por que que você não contrata alguém que eu olho e a pessoa já sabe? Porque você não vai ter diversidade. Porque você não vai ter novas soluções para antigos problemas se todo mundo tem o mesmo modelo mental ou mindset, como quiser. Então, nós precisamos nos abrir para a diversidade. Esse é um tema tendência. Vocês vão ver no futuro aqui com o slide que eu trouxe. E liderar está cada vez mais desafiador, porque as equipes estão cada vez mais críticas e, ao mesmo tempo, diversas, heterogêneas. Então, isso é importante para que a gente possa pensar durante o nosso exercício profissional, enquanto RH, enquanto um profissional em crescimento e enquanto um líder também. Então, o quanto você está disposto a ser desafiado, a aprender constantemente? Esse, sem dúvida alguma, é um tema que merece destaque em 2022, 2023, 2024, porque liderança, comunicação e algumas outras competências
nunca caem de moda. Eu tenho um presidente de uma empresa que eu monto para eles o orçamento, né, para o ano seguinte na parte de treinamento. E aí, todo ano eu coloco lá, desenvolvimento de líderes e comunicação. Aí, quando foi esse ano, eu fiz em setembro, ele me chamou e falou assim, já não é possível. Já é o terceiro ano que você coloca isso aqui. Eu falei assim, e não aprender ainda. E eu tenho dúvida que eu vou ter que colocar mais um 5 e não vai dar. Lembra que daquele problema assim, assim, assim? Olha lá, fizemos uma rastreabilidade, comunicação. Lembra daquele problema assim, assim? Olha lá, fizemos uma rastreabilidade, o gestor fez isso, isso e isso. Aí eu comecei a dar exemplos de dentro da empresa dele, de como eles precisavam melhorar a comunicação e liderança. Ele virou para mim assim, tudo bem, vai precisar de mais dinheiro ou está bom? Eu falei, não, sempre preciso de mais dinheiro. Como assim? Se o presidente me oferece dinheiro, eu vou dizer não? Jamais. Então, tem alguns temas que realmente não caem de mão. Para quem ainda não me conhece, eu sou psicóloga, eu sou goiana com muito orgulho, roedora de piqui, amo! Tá na época, né, gente? Para quem não conhece, precisa vir aqui conhecer, mas eu tenho minha trajetória fora de Goiás na maior parte da minha vida. Então, eu saí daqui, eu fui fazer Unicamp, estatística, não concluí, descobri que eu adoro números, mas eu gosto mais ainda de pessoas. Então, eu tento mesclar os dois dentro de indicadores, OKRs, KPIs, na área de gestão de pessoas, que vocês vão ver aqui, também é uma tendência muito importante. Bom, aí eu fui fazer psicologia na Federal do Ceará. Então, saí de São Paulo, Campinas, fui para a Federal do Ceará, fiz a licenciatura, o grau de psicólogo, fui para o mestrado em Brasília, na UNB, já na área de psicologia organizacional, que sempre foi a minha paixão, eu sempre atuei, nunca atuei na clínica. E já fui aluna IPOG também, do MBA de Liderança e Gestão Organizacional, em parceria com a Franklin Covey. Escrevo livros, para quem não conhece ainda, esses são os dois últimos livros que eu, junto com outros professores do IPOG, coordenei. Então, Gestão de Pessoas, a Nova Fase do Recursos Humanos e Soft Skills de Liderança, é o nosso livro de 2019. Vou mostrar para vocês daqui. Isso é um pouco do que eu faço hoje na parte de mentoria, de processos de desempenho, competências, treinamentos e etc. Então, está aí para vocês me acompanharem, está aí os livros. O primeiro foi um capítulo sobre mudança organizacional. Eu trabalho muito gestão da cultura e da mudança no meu mestrado e sigo até hoje nessa linha aí. Então, é o seguinte. Uma frase famosa do Simon Sinek. Quem não conhece ainda, vale a pena. Ele tem esse livro aqui muito legal, ó, do Simon Sinek. É esse aqui, ó. Comece pelo porquê. Tá bom? Essa estante aqui é de verdade, vocês vão me ver virando lá várias vezes para pegar livros para indicar para vocês. Esse livro é muito legal, chama Comece pelo Porquê. Ele fala do círculo dourado, que é uma teoria muito interessante também. Então, Simon Sinek, ele vem colocar aqui, 100% dos clientes são pessoas. 100% dos colaboradores também são pessoas. Se você não entende de pessoas, você jamais vai entender de negócio. Jamais vai entender de fornecedor. Vai entender de logística, vai entender de produção, vai entender de vendas, vai entender de atendimento ao cliente, ao saque e etc. Por isso é tão importante, né, que a gente venha aqui para refletir. E aí entra uma das tendências que a gente viu crescendo na pandemia, que estamos aí há 1 ano e 8 meses, 9 meses, nessa situação jamais imaginada, mas sendo enfrentada da forma como cada um pode. Então, o que o ser humano mais aspira é tornar-se humano e é ser visto como gente. Então, uma grande tendência que várias pesquisas já estão apontando, e essa é uma frase de Clarice Lispector, poetisa que eu amo, é que cada vez mais é preciso ver pessoas como pessoas nas organizações. Não como um número de registro, não como um número na contabilidade para pagamento, ou um número no benefícios, ou um número na produção e etc. Mas ser entendido o lado humano. Uma das palestras e cursos que eu mais tenho feito nas empresas desde julho do ano passado é vida e trabalho no home office, como é que a gente pode compatibilizar isso no remoto, engajar pessoas no modelo remoto e gestão das emoções. A palestra de inteligência emocional e gestão das emoções, que tem muitas ferramentas para você aplicar no dia a dia, é uma das coisas que mais tem acontecido, porque as pessoas querem serem vistas como pessoas. E cada um está passando por um luto, por uma perda, por algum momento de rever alguma coisa na sua vida depois da pandemia. Quem aqui percebe isso em você ou na sua equipe, faz aí um joinha, um coração, alguma coisa assim.
Cíndia, é isso mesmo, eu percebo que estamos nessa linha. Ok. E aí tem um livro, olha esse livro, que legal. E eu tenho um texto também, eu posso até colocar esse texto aqui, na hora que a gente estiver tirando dúvidas, quem quiser me lembra, que eu coloco um texto aqui fantástico para você levar para sua empresa, que chama Gestão de Pessoas Não É com RH. E não é mesmo. Gestão de pessoas são com os líderes imediatos. O RH, ele vai treinar os líderes, ele vai dar suporte no recrutamento, na seleção, no treinamento, na avaliação de desempenho, na discussão sobre cargos, salários, remuneração, benefícios e etc. Mas não é ele que gere pessoas. Quem gere pessoas é, de fato, o líder imediato, o gestor. E aí eu trouxe um vídeo. Então, por favor, Sérgio, me faz um joinha aí na câmera se você estiver ouvindo a hora que eu começar a passar o vídeo, tudo bem? Então, vamos lá. Obrigada, Rayana. Que bom que você amou. Olha aí o Fábio Andrade, aluno do MBA de Gestão de Pessoas por Competência, Indicadores e Resultados. Nossa, deve ser da turma 1 ou 2 lá de Manaus. Beijo pro povo do de Manaus que está fazendo um esforço especial para estar aqui 6h30 da tarde. Lá em Manaus ainda são 6h30 da tarde, não é isso? Então, um beijo. Nós temos uma turma prevista para abrir agora em dezembro em Manaus, do nosso MBA de Gestão de Pessoas. São 12 módulos agora, um ano, e ó, show! Temos turmas também em São Luís, temos turmas em Goiânia e turmas também em Maceió. Não percam, tá bom? Se quiserem alguma informação, alguma coisa assim, coloque aqui no papo, no bate-papo. Eu quero. E aí, nossos consultores vão entrar em contato com vocês e vão falar onde é a sua turma e vão te encaminhar. O Sérgio é um deles. E aí, ó, chama o Sérgio aqui, coloca no bate-papo eu quero, tá bom? Que aí ele entra em contato com vocês. Oi, Sérgio. No final, professor, eu vou disponibilizar meu WhatsApp aqui. Qualquer um que tiver interesse já me chama, tá bom? Se não Perfeito, for da Sérgio. minha regional, eu Já já pode. direciono. Já vou disponibilizar Perfeito, agora. Sérgio. Já pode disponibilizar, exatamente. Olha lá, Rayana amou, Firmino, muito bom, exatamente. Então, preste atenção, me dá um joinha se você estiver ouvindo bem o nosso vídeo. A gente tem falado muito da transição da sociedade industrial para a sociedade do conhecimento, dos seus riscos e oportunidades. Já temos alguns vídeos sobre isso no ar. Dá uma olhada lá. Mas o importante agora é avaliar o impacto desse vírus neste processo de transição, porque ele está acelerando absurdamente esse processo que já era rápido. O vírus acelera a transição porque ele evidencia a ineficiência do padrão comando e controle de gestão, que é o que estava dando segurança para nós até pouco tempo. O vírus põe em xeque os mecanismos de controle, porque ele não vem do mundo dos mecanismos, mas dos organismos, que é onde nasce a vida, no mundo da biologia. Ele questiona o padrão mecânico que a gente tanto endeusa na nossa cultura. Imagina que a gente diz que o corpo humano é uma máquina perfeita, isto é, a referência é a máquina. Quando queremos dizer que uma mulher é bonita, a gente diz que ela é um avião. A gente fala da máquina do governo. Quando a empresa funciona bem, a gente diz que ela funciona como um relógio. E quando alguém tem boa saúde, a gente fala que tem saúde de ferro. Essa cultura que endeusa máquinas não vê o vírus e muito menos a importância que ele tem. Esse vírus que vem do mundo dos sistemas vivos tem um recado bem simples, bem prático, bem darwiniano para nós. Tragam a biologia para conviver com a mecânica, porque só a mecânica não dá mais conta da complexidade da realidade. Ok, recado dado, então vamos usar a biologia para entender como os sistemas vivos fazem as transições. Você já ouviu falar da célula imaginal nas borboletas? Eu aprendi sobre essa célula neste livro que ganhei do Jorge Nishimura, do grupo Jacto. Imaginal, Visualizando e Criando o Futuro da Educação, de Thomas Rudnick, publicado pelo Senai. A gente conhece a transição da lagarta que vira borboleta e que a transição acontece na pupa, dentro do casulo. Beleza. Vamos ver o que acontece ali dentro do casulo para aprender alguma coisa sobre a transição, segundo a natureza. Depois que a lagarta se fecha no casulo, ela começa a produzir enzimas que vão destruir tudo o que está lá dentro, menos a célula imaginal. Essa célula tem o design da borboleta, ela tem a visão do futuro da lagarta quando terminar a transição, que é virar borboleta. É essa visão do futuro que garante o sucesso da transição. A transição é segura porque está claro que é uma evolução de lagarta para borboleta. No caso de uma empresa, ela continuará sendo máquina ou vai se transformar em sistema vivo?
A política de comando e controle continua como sempre foi ou evolui para liderança e negociação? Como será a estrutura, os processos, as interfaces internas e externas? Como é o design da organização? Qual é a competência mais estratégica nesse design para atuar num cenário complexo, ágil e imprevisível? A ideia de sistema vivo recomenda fluxo de informação. O fluxo de informação, que deve capturar informação rapidamente no cenário para atualizar a operação, a proposta de valor e voltar para o mercado. Repare que a ideia não é a lagarta se transformar numa lagarta mais enxuta, ágil e inovadora, mas evoluir, virar outra coisa para ter outro relacionamento com o ambiente e assim garantir a sua sobrevivência e perenidade. Veja a diferença. Para a lagarta, importante é comer. Comer muito. Comer, comer, acumular massa suficiente para então entrar em transição, combustão. Para a borboleta, não. O importante é ter leveza. Poder voar. Para ter a visão do todo. Para buscar alimentos, polinizar e fazer sexo e botar ovos e perpetuar a espécie. Isso é genial. É uma super inspiração que vem da natureza. Nós estamos na pupa. Em transformação. A fase da mecânica está dominada. Agora é desenhar e gerenciar a sociedade e suas instituições como sistemas vivos, interativos, adaptativos. O briefing é sistema vivo. Boa notícia! A transformação já está em curso. Por exemplo, quando introduzimos nas empresas squads, metodologias ágeis, ecossistemas de inovação, flexibilização de relações de trabalho, tudo isso está destruindo o que estava e está criando novas dinâmicas, novos contratos e novos vínculos. O que precisa é saber que não estamos apenas ficando mais ágeis e inovadores, mas virando outra coisa, sistema vivo, que evolui e se fortalece no cenário incerto. Para você se inspirar na natureza, use a biomimética, bio de vida e mimética de imitação, imitar. Em inglês é biomimicry. A natureza está aí há mais de 4 bilhões de anos mostrando como resolver problemas complexos com muita eficiência. Termino com uma mensagem otimista, que pode nos ajudar a passar pela transição. É uma frase que eu vi no Museu de História Natural de Nova York, no Borboletário, que fala sobre o sentimento da lagarta desnorteada no meio daquela destruição toda. O que a lagarta chama de fim, o resto do mundo chama de borboleta. Boa transição para nós, da sociedade industrial para a sociedade do conhecimento. É um processo de humanização da sociedade. Vamos juntos. Até a próxima. Gostaram do vídeo? Olha aí, estou vendo várias palminhas aí, que coisa boa. Então, obrigada, Firmino. O áudio tá ok. Depois, Lênia, organiza seu áudio para os próximos filmes. Tá bom? Então, vamos lá. O que, que ele está falando? Ele está falando dessa mudança de mundo. Então, na década de 80, o exército americano criou esse mundo, esse nome, mundo VUCA, para poder lidar com a guerra contra o terrorismo, que era diferente de lidar com uma guerra contra outro estado, contra outra nação. Ok, então naquela época já se pensava em um mundo rápido, que muda rápido, é volátil, é incerto, é complexo e ambíguo. Com o advento da pandemia, mas não surgiu na pandemia, já surgiu um tempo antes, a ideia do mundo pós-moderno, pós-normal e etc., e veio a sigla BUNNY. O que é o mundo BUNNY hoje? É um mundo quebradiço, frágil. Se ele é frágil, ele requer de nós constante resiliência e novas competências, novas capacidades. O que a pessoa veio buscar aqui hoje? Desenvolver competência. O que ela vai buscar quando ela faz um curso de inglês? Desenvolver competência. O que ela vai buscar quando ela aceita um desafio no novo trabalho? Desenvolver competência. Quando ela vem fazer um MBA? Desenvolver competência. Então, o tempo inteiro nós precisamos, para lidar com esse mundo tão mutante e, ao mesmo tempo, frágil, desenvolver o melhor de nós mesmos. E, nesse sentido, a experiência da pandemia foi exatamente essa fragilidade. Num dia a gente podia ir para bar, sair, ir para show, parará. No dia seguinte não podia sair de casa. Máscara, só Deus sabe quando a gente vai, de fato, se sentir seguro. Não é nem a liberação do governo, é quando a gente vai se sentir seguro para ir num cinema, num shopping, uma atividade assim fechada, sem ela. O mundo é ansioso, está tudo mais rápido, está tudo para ontem. Ah, vou trabalhar de casa, vou ganhar tempo, porque eu não tenho que ir voltar do trabalho? Não. Todas as pessoas e várias pesquisas relatam que no home office
para quem esteve ou está, a gente trabalhou muito mais do que trabalhava na empresa. Não tinha muita hora, estava sempre disponível. E isso gerou também muito excesso de trabalho, muitos problemas e etc. Requer, então, empatia e atenção plena. Quando a gente fala que o mundo está mais ansioso, ele exige de nós uma maior empatia e uma maior atenção para tudo que acontece ao nosso lugar, ao nosso redor, e ao mesmo tempo, atenção plena, que é o famoso mindfulness, que é estar no aqui e agora. Uma das formas da gente deixar de ser tão ansioso é viver o aqui e agora. Hoje mesmo a gente fez uma live de manhã lá no meu perfil, quem quiser depois vai estar gravado lá também, e a gente falava de um livro do Edgar Tolle, que chama O Poder do Agora, falando do quantas pessoas têm dificuldade em se concentrar no hoje. Um mundo que agora é não linear, ele deixou de ser cartesiano, binário, 0 ou 1, preto ou branco, e ele passou a ter 1000 possibilidades, 1000 cores. Então, se a gente queria o controle da certeza do binário, do cartesiano, ele não existe mais. E se ele é não linear, ou seja, ele pode ir para qualquer lugar, assim como o vírus, que até hoje não existe um protocolo padrão para o tratamento. Uns falam que uma coisa resolve, outros não, outros isso, outro aquilo. Ele passa a ser, então, não compreensível. Ele é incompreensível na medida em que ele não é mais linear, ele não segue a lógica. Exigindo o quê de todos os profissionais e lideranças? Intuição, que nada mais é do que o acúmulo das suas experiências, de como você conseguiu estar antenado para o mundo, não é nada misterioso do além, e transparência, que é o quanto você consegue ser verdadeiro, ser genuíno, num mundo não linear, que exige atenção ao contexto e adaptação, na verdade, integração, flexibilidade. Esse é o mundo Bunny que a gente vive. Um mundo que na gestão de pessoas, bem como nas indústrias, a gente já vem com o modelo 4.0. O modelo 4.0, além de fazer todo o controle da mão de obra do departamento pessoal, todas as documentações e treinamentos de qualidade do RH tradicional, ele entra com uma vertente de avaliação de desempenho, treinamentos de soft skills, comportamentais, compliance, ética, vocês vão ouvir muito, e eu vou mostrar daqui uma palavra chamada ESG. Anota aí, ó, sininho da importância. O RH do futuro vai ser ESG. Daqui a pouco eu vou explicar para vocês o que é. Então, a gente trabalha mais do que atrair talentos, a gente trabalha reter pessoas. O grande drama das empresas hoje é reter bons colaboradores. Contratar está difícil? Tá. Mas a gente ainda consegue. Agora, se não tiver boas políticas, bons salários, boas recompensas além do salário, e sobretudo, possibilidade de desenvolvimento, aprendizagem e crescimento. E um bom líder, a gente não fica com essas pessoas. Um grande drama, quando eu vou nas empresas falar sobre programas de sucessão, ou então academias de liderança, jornadas de líderes, Cíndia, e se a gente treinar essas pessoas e elas saírem daqui, como é que a gente vai garantir a gente estar investindo? E eu falo, não há garantia. Mas com certeza, se eu não treinar, você vai perder muita gente, inclusive elas também. Então, é uma aposta necessária. É um risco, é uma ousadia, que faz parte do ser empresário, que faz parte do ser empreendedor. E aí, hoje, nós migramos para um modelo que, na indústria 4.0, é dominado pela inteligência artificial, banco de dados enormes, robôs e etc. E traz para nós, no mundo de gestão de pessoas, a importância desse business partner, de todo o RH, DP e GP, e mais uma visão sistêmica e estratégica de entender o negócio, entender de people analytics e, sobretudo, ver pessoas como pessoas, né? Então, eu estava com uma gerente de RH do agro, eu atuo muitas vezes em tecnologia, cooperativa e agro. E aí, ela do agro, ela de uma multinacional, ela virou para mim e falou assim, sim, de outro dia eu estava numa sala, porque estavam reformando o prédio, eu rodo nas unidades, e chegou um fornecedor para trazer uma ideia para a minha empresa. Era um fornecedor de uma grande multinacional, né? E, ao mesmo tempo, eu sabia quais eram as dificuldades que o agro está passando agora, com a falta de insumos e etc. E, de repente, eu perguntei se eu podia ficar num cantinho da sala, porque minha sala estava em reforma, não tinha para onde ir. Eles falaram, tudo bem.
Beleza, mas eu não resisti. E aí, lá no meio, eu virei e falei assim, gente, mas isso, isso e isso? Vai ter pessoas, não sei o quê? Quando o fornecedor começou a bater um papo com ela, ela entendia tanto do business, do negócio, do que ia faltar, do que isso causava na plantação, e ao mesmo tempo, por causa da chuva, não dava para adiantar ou atrasar, enfim. Que ele virou para o fornecedor, né, dele, da empresa, né, o cliente, o fornecedor virou para o cliente da empresa e falou assim, tem certeza que ela é do RH? Eu nunca vi um RH desse jeito, eu nunca vi uma pessoa que entendesse tanto de negócio. Desse jeito, vocês estão assim, bombando. Então, leva isso para você. Leva para você conhecer a importância de saber o negócio. Porque daqui para frente é tecnologia, sistema, indicadores, processos, mas o primeiro são pessoas. Porque são as pessoas que vão coordenar tudo isso, que vão entregar tudo isso, que vão controlar tudo isso. Processos, indicadores, sistemas. Então, a ordem começa por sensibilizar o seu colaborador, respeitá-lo como pessoa, investir no seu desenvolvimento, no seu treinamento e, ao mesmo tempo, saber cobrar. Porque nós precisamos, no mundo, entregar metas, entregar indicadores, OKR, KPIs e várias outras siglinhas que a gente vê por aí neste mundo. E hoje o que a gente fala é um comportamento cada vez mais disruptivo. O que é ser disruptivo, gente? É fazer cada vez mais com menos? Show! Mas sem perder valores. O que está acontecendo, por exemplo, com a Uber. Não sei se alguém que está aqui conosco, nós estamos aí batendo em 70 pessoas, trabalha para a Uber. Mas, com certeza, a Uber é um modelo de negócio que veio sendo disruptivo, só que agora está perdendo valores. E ela está num drama. Porque, com o aumento dos combustíveis, a gente tem também um aumento da tarifa, mas nem sempre essa tarifa está sendo repassada adequadamente. Isso significa que muita gente deixou de prestar o serviço. Para nós, usuários, está ficando mais difícil, eles estão cancelando corridas de baixo valor, está ficando mais demorado, é um serviço que está perdendo a confiabilidade. E se ele perder a confiabilidade, ele perde o negócio. Ele perde o negócio. Então, um modelo tão disruptivo, que fez tanto sucesso, não soube lidar com as mudanças e etc., com a valorização de toda a cadeia, e agora está passando por uma crise, como várias empresas também. E um dos principais motivos pelos quais as empresas não, às vezes, conseguem sair de uma crise é porque elas não entendem a sua própria cultura. Não fazem diagnósticos, não fazem monitoramento, não fazem acompanhamento da sua cultura. E essa frase eu amo de Peter Drucker, amo essa frase. Porque Peter Drucker é considerado um dos pais da administração, faleceu há poucos anos, fala que a cultura come a estratégia no café da manhã. Eu trabalho há 23 anos com cultura. E eu chego numa empresa e eu faço um diagnóstico bem rápido de cultura. Eu preciso estar lá poucos meses para fazer esse diagnóstico, para ver se alguns projetos, se alguns programas, se algumas certificações vão dar certo no DNA, na essência, ou é só para inglês ver? Ou é só para dizer que tem? E isso, infelizmente, acontece muito. Porque se não houver uma cultura que embasa aquela estratégia de certificação ou aquela estratégia de conseguir ampliar, de trazer pessoas talentosas, de trazer novos produtos e etc., não adianta. Eu preciso primeiro cuidar da cultura. E a cultura é top-down, é a cabeça dos gestores, é a cabeça da diretoria, do CEO, dos donos, dos acionistas, enfim, de quem tem o poder de decidir. Esse é o que realmente ganha. Então, a gente precisa estar de olho nisso daí para poder criar estratégias. Ok? Então, vamos lá. Novas certificações no que tange ao lado de pessoas estão surgindo aí, especialmente no nosso Brasil. O selo mais clássico de gestão de pessoas é o selo do GPTW, Great Place to Work. Boas empresas para se trabalhar. Mas é um selo que vem sendo questionado, e aqui não é o nosso foco, mas enfim, estão surgindo novos selos. Agora, neste ano, surgiu o selo da FIA e do UOL de empresas incríveis para se trabalhar. E aí tem os critérios. E também existe um ranking, desde 2019, de empresas humanizadas. Tem até um livro para isso também, se vocês gostarem do tema. O próprio livro chama isso, ó, Empresas Humanizadas. Quem gosta de livro e quer ler sobre isso, empresas humanizadas. E existe um ranking,
que avalie o quanto aquela empresa trata bem, ou o quanto ela se preocupa, ou o quanto ela cuida de todos os seus stakeholders. O que é um stakeholder? Qualquer pessoa que tem contato, influência e vínculo com a instituição, com a empresa. Então, fornecedor é stakeholder, cliente é stakeholder, acionista é stakeholder, colaborador é stakeholder, governo é stakeholder, comunidade, vizinhança na qual aquela empresa está é stakeholder e assim vai. Tá? Então, as empresas humanizadas é um ranking também muito interessante para você dar uma olhada. Por quê? Porque saiu uma notícia essa semana que até para as empresas começarem a oferecer ações na Bolsa, aportarem dinheiros, fazerem IPOs, elas vão ser mensuradas não só pela parte do EBITDA, do financeiro, do parque industrial, dos números contábeis. Elas vão ser também auditadas por como elas tratam pessoas, fornecedores e toda a cadeia. Então, ter essas certificações vai contar e vai ser necessária para entrar na Bolsa, conseguir investidores e etc. Por isso, as empresas precisam. Mas elas precisam trazer isso no seu DNA, top-down. O diretor, o gerente, o presidente, o CEO e etc., eles precisam, os acionistas, eles precisam não só comprar e pagar a ideia, porque eles andam pagando. Eles precisam ser o exemplo dessa ideia. Praticarem isso lá dentro. A prática precisa começar neles. Porque só comprar e pagar está ficando fácil. O difícil é eles, de fato, praticarem, serem exemplos, serem, como a gente chama, porta-bandeiras dessa cultura de valorização de pessoas, sem perder o foco em indicadores, em números, em resultados, como vocês vão ver aqui. Então, agora a ideia é sustentabilidade. Mas é uma sustentabilidade que vai muito além daquela ideia da sustentabilidade de ambiente. E traz também uma sustentabilidade social de pessoas e uma sustentabilidade de governança, de finanças. Uma empresa, quando ela desaparece do mercado, seja porque ela não cuidou do ambiente, não cuidou das pessoas ou não cuidou dos seus processos e das suas finanças, ela leva com ela dezenas ou até centenas de famílias desempregadas. E isso é muito ruim para toda a sociedade, para toda a comunidade. Então, o selo, que vai existir um selo ESG, e as pessoas já estão buscando também, vai obrigar as empresas a cuidar desse tripé de uma forma mais sistêmica, mais multicultural, que engaja mais pessoas e dá sustentabilidade. E as empresas vão ter que começar a olhar para isso também, para conseguir investimentos, para conseguir várias outras coisas que são importantes para a sua sobrevivência. Então, essa é uma tendência interessante aí, ó. Anota aí, tá bom? Diversidade. Diversidade também é uma coisa muito interessante, porque nós temos, a cada dia que passa, uma abertura maior a vários tipos de pessoas. Gente, diversidade, há muito tempo, não tem a ver com mulheres no poder, nem contratação de pessoas de outras raças. Diversidade é muito, muito, muito mais ampla que isso. Muito mais. Eu tenho uma grande amiga que ela é a gerente de diversidade de uma multinacional, que aqui todo mundo já comeu um produto deles, com certeza. E ela fala que o grande desafio da diversidade é que há algumas palavras, e eu faço meia-culpa, porque eu também uso, e olha que eu estudo sobre isso, mas fazem tão parte do nosso cotidiano, e alguns preconceitos são tão arraigados, e a gente cresce com eles, que é um grande desafio a gente conseguir, de fato, deixá-los de lado para assumir um novo papel. Mas esse papel vai ser importante, primeiro porque as pessoas estão ficando cada vez mais diversas, especialmente nas gerações, que é a geração Y e a geração Z. Elas estão trazendo para o mercado de trabalho pessoas com outro modelo mental. Aqui em casa eu tenho uma alfa, né? Que é a que vem depois da Z, que vai entrar no mercado aí de agora para os próximos 5, 7 anos. Tem duas da alfa aqui na minha casa, filhas adolescentes. E a Alfa vai ser mais ainda engajada e, com certeza, vai nos trazer cada vez mais esse desafio da diversidade, que promove mais soluções para o negócio, que é capaz de atrair e reter mais talentos, mas, ao mesmo tempo, também gera muito mais conflitos. Necessita de políticas cada vez mais sólidas e mais consistentes para que as pessoas possam ficar. Existe uma pesquisa que fala que, até 2025, mais de 60% da força de trabalho será composta pelas gerações Y, Z e essa alfa que vai chegar aí. Y e Z principalmente. Olha que a geração Y está envelhecendo. Os Y hoje já tem perto dos seus 35, às vezes quase 40 anos.
Então, isso mostra que essa população será economicamente ativa e vai mudar muita coisa no mercado. O que que é uma outra tendência que a gente não tem como fugir dela, seja em qualquer área, seja no RH? Domínio de dados. Eu costumo dizer para os meus alunos, e aí às vezes os psicólogos como eu, né, não vão gostar, eu gosto, mas alguns não gostam, é que ele fala: não, eu fui fazer psicologia porque eu gosto é de gente, não gosto de número, não, vou lá entender de Excel. Vai. Se você quiser trabalhar no RH, sim. Porque o RH só consegue qualquer tipo de benefício, qualquer tipo de orçamento, budget e etc., quando ele convence os gestores. E esses gestores entendem a linguagem de gráficos e números. Então, se você chega para eles e mostra o que a empresa investe e é menos do que o retorno que ela vai ter com aquele investimento, com certeza a sua chance de conseguir esse investimento é muito maior. Agora, se você não consegue provar isso, mostrar isso, ou dominar indicadores, e hoje indicadores estão com vários nomes por aí, né? Para quem gosta de indicadores, uns livros bem interessantes são esses três livros aqui. Eu tenho um treinamento sobre indicadores que eu uso muito esse. OKRs, que são os grandes objetivos, de preferência objetivos de curto prazo, uma metodologia que começou a ser difundida e rodada no Google, está nesse livro aqui, ó, Avalie o que Importa. E a partir desses objetivos estrategicamente importantes, a gente tem o desdobramento para indicadores ou KPIs. Então, eu tenho os OKRs, os OKRs, opa! E deles tem todos os indicadores que a empresa precisa acompanhar. E quando eu falo que ela vai para os novos rankings, como eu mostrei para vocês há pouco, significa que nesses rankings eu também vou ter indicadores. Porque hoje a gente trabalha dentro de uma cultura que é possível colocar número ou indicador em tudo. Até quantas vezes você abre a porta para sair da sua casa por dia para ver se vale a pena trancar ou não? Colocar uma fechadura de mão que reconhece ou sei lá o quê, ou não. Então hoje a gente pode medir qualquer coisa. Qual é o perigo, então, da gestão de pessoas nesse mundo repleto de números, de Excel, de tabelas, de acompanhamento, de avaliação de performance, que se transforma às vezes numa nota para um pagamento de bônus, de lucro, de performance? Você só focar nisso. Infelizmente, algumas empresas, veja, elas pegam, bom, os nossos indicadores que afetam o nosso bolso, as empresas não, as pessoas, desculpa. A pessoa olha ali, ó, a relação de indicadores que afetam o meu bolso é essa, essa, essa e essa. Então, eu vou focar só nisso, o resto não importa. Porque o resto não vai me gerar recompensa. E não é assim. Então, esse é um perigo muito grande da gente criar mecanismos muito complexos e, ao mesmo tempo, eficazes até certo ponto. Mas vai perdendo a mão, vai perdendo a mão, vai perdendo a mão, mesmo batendo indicadores, até uma hora que olha e fala, what? Como assim? Porque nem sempre os indicadores, eles são de fato tão heterogêneos para abarcar todas as áreas da empresa, né? Isso também é uma construção que a gente vem fazendo. E como vamos, então, equilibrar tantas coisas, tantas demandas, tantas novidades, tantas tendências, fazendo uma adequada gestão da emoção, que é outra tendência quando a gente fala em gestão de pessoas para 2022. Goleman, que é considerado o pai da palavra inteligência emocional, não foi ele que lançou, ele aprendeu com um professor da faculdade, mas foi ele que disseminou, então ela é atrelada a ele porque ele que disseminou. Ele fala que ao menos 80% do seu sucesso, que eu estou falando aqui para adultos, está na inteligência emocional. Está no como você faz, não o quê. E o como faz toda a diferença. Essa semana eu conversei com umas duas ou três pessoas que falaram o seguinte: olha, eu vou abrir mão desse cliente, por mais que ele me pague bem, porque a forma como ele me tratou, como ele argumentou e como ele fez era desnecessária e eu não preciso passar por isso. E eu ouço nas empresas isso direto de talentos, às vezes em entrevistas de desligamento, ou mesmo postando nas redes sociais e etc. E essa semana eu também vivi um caso entre dois gestores da empresa, onde eles não conseguem se conversar, eles dependem um do outro, e eles não conseguem se conversar, e eles se tratam de uma maneira extremamente rude, e isso compromete todo o sistema. Isso compromete todo o sistema da organização. E não adianta, o presidente já sentou os dois na minha frente e falou: vocês precisam conversar, vocês precisam trabalhar junto. Se vocês se odiarem no mundo lá fora, é problema de vocês. Mas aqui dentro, vocês têm que respeitar, têm que trabalhar juntos e têm que chegar no objetivo comum da empresa. É para isso que vocês foram contratados.
Eu até fiquei meio assim, né, o dia que eu ouvi isso, porque eu sou adepta da comunicação não violenta, mas nem sempre ela vai funcionar. Às vezes a gente precisa abrir mão de outros recursos, porque já havia sido feita várias coisas para esses dois gerentes e não estava resolvendo. Então, isso é uma coisa importante para a gente pensar. O quanto a gestão das emoções do indivíduo e, é claro, também do ambiente, as empresas estão investindo para que, de fato, a gente tenha bons lugares que retenham talentos e façam com que eles entreguem as melhores das suas competências. E que estejam constantemente preparados para desenvolver as competências. Porque amor ao aprendizado, sem dúvida alguma, vai ser um critério importantíssimo, até para contratações daqui para frente. Eu venho falando isso muito para os meus colegas e para os meus clientes nessa área. Um livro muito legal sobre isso. Ah, um livro de indicadores, né? Alguém tinha comentado aí, ó. Um livro de indicadores. Se vocês tiverem alguma dúvida, quiserem alguma indicação de livro, põe aí no bate-papo que depois eu atendo vocês. Esse livro aqui é só de indicadores de RH, tá bom? E aí, o que que a gente tem? Esse livro aqui, ó, do Conrado, é maravilhoso. Chama Lifelong Learning. O que que significa isso? Nós agora vamos fazer pequenos aprendizados ao longo de toda a nossa vida. A gente entra no MBA, em paralelo, assiste lives, lê livros, participa de cursos de curta duração e, ao mesmo tempo, a gente está aprendendo, está ensinando. Então, nós vamos ser aprendizes durante toda a vida. E é nesse sentido que vamos desenvolvendo cada vez mais competências. Há 5 anos atrás, a competência de destaque era a resiliência. Eu tenho que suportar a pressão e capaz de ser motivado, mesmo recebendo não para aquele projeto que eu trabalhei noite e dia, meses. Isso é resiliência, saber lidar com a pressão e manter-se produtivo. Agora, não é só mais resiliência. A cada ano, a cada movimento do mundo, hoje a gente vem falando da importância do equilíbrio da inteligência emocional, por exemplo. Então, de ser um lifelong learner, estar aberto ao aprendizado. Hoje eu estava montando o PDI de uma diretora, e aí, dentre as metas dela, uma tinha lá que era justamente trabalhar a gestão das equipes, da gestão das pessoas com inteligência emocional. Aí eu virei para ela e falei assim: dentre as ações do seu plano, pode conter, além de feedbacks, até terapia, em alguns casos eu indico também, leitura de livros, participar de eventos como esse daqui, papapá, papapá. E aí, eu virei para ele e falei assim: o que que você costuma fazer para aprender sobre gestão de pessoas? E ela falou: nada. Eu não costumo aprender sobre isso. Eu aprendo sobre técnica. Entrego resultados. Sou da administração. Eu falei assim: ok, mas você não é mais da operação, agora você é da gestão. Então, como é que você não tem uma fonte para se alimentar de tendências, de novidades do que é preciso para gerir pessoas? Ela teve uma certa dificuldade para receber isso no começo, mas depois ela concordou e a gente fez o PDI, ficou ótimo e tal. Mas eu tenho certeza que para ela vai ser bem desafiador cumprir aquele PDI, porque ela não via valor nisso até então. E a pessoa não passa a ver valor numa coisa da noite para o dia. É preciso uma boa caminhada para que isso aconteça. Enfim, então, se temos competências a desenvolver, afinal de contas, o que são elas? Competência hoje. E aí eu escrevo isso nesse livro aqui, ó, o meu capítulo desse livro aqui é justamente o capítulo que fala da importância da entrega nas competências. E a entrega é o que vai além do famoso chá. Então, durante muito tempo, a ideia de competência ficou restrita a ter conhecimentos técnicos, que é o saber, habilidades motoras e cognitivas, que é o saber fazer, e atitudes, que é o querer fazer. Só que, com certeza que um monte de gente, assim como eu, quer fazer uma reeducação alimentar vulgo regime pensando que o verão está vindo aí. E sabe, tem conhecimento de alimentos que são prejudiciais ou que não são tão bons para a saúde. Tem habilidade ou para cozinhar com menos sal, com menos óleo, ou então para ir num self-service e escolher um filé grelhado ao invés de um filé parmegiana. Quer fazer isso porque quer estar bem para o verão, mas não entrega. Outro dia eu fiz essa pergunta numa aula, não sei quem estava aqui na minha aula do final de semana, eu fiz essa pergunta na minha aula do último final de semana aqui no MBA. Aí o aluno virou: professora, 11 querem a cada 10. Eu falei: uau, 11 a cada 10. E eu perguntei: quantos entregam? Aí ele foi super generoso, eu acho que ele falou 5, parece, ou 3. E na hora, os colegas começaram no bate-papo: tá louco? Um, meio, dois e olhe lá, e não sei o quê.
Porque, de fato, é o que a gente percebe no nosso dia a dia, a dificuldade está na entrega. Eu não posso ser um excelente vendedor se eu conheço o produto, conheço as especificações técnicas e etc., se eu tenho habilidade de persuasão, de negociação, de comunicação, se eu quero vender, mas eu não fecho a venda, eu não faço a conversão. Aí não adianta. Então, a entrega é o diferencial de qualquer competência. E hoje, a tendência é que a gente desenvolva cada vez mais o que a gente chama de soft skills. Soft skills são competências socioemocionais, como a liderança, como a inteligência emocional, como a abertura ao novo, como a gestão da mudança, a gestão do conflito, a persuasão, né? Tudo isso são soft skills que vão determinar a sua carreira, sucesso ou não. E quanto mais você sobe na hierarquia, você sai de um assistente, um analista, um líder de linha, um coordenador, um gerente, um diretor, um presidente, um vice-presidente, um vice-presidente, um presidente, quer dizer, né? Mas você vai precisar das soft skills, das competências de relacionamento. Porque se você for bom de relacionamento, a sua equipe vai entregar a operação e o tático. Agora, se você for bom de relacionamento, primeiro você não vai ter os pares ao seu lado e você também não vai ter a sua equipe te entregando. Você vai ter que descer para o operacional e isso não vai funcionar. Para quem quer aqui desenvolver liderança, para quem quer crescer nessa área, etc., um livro muito bom, até para te entender que cada vez que você é promovido, são novas competências necessárias, porque o grande problema é que você é promovido porque você se desempenhou muito bem naquele cargo anterior. Mas quando você chega no cargo novo, você só vai ter sucesso se você desenvolver outras habilidades, outras competências. Mas como assim? Eu era tão bom naquilo, por isso que eu cheguei. Pois é, mas aqui, se você continuar sendo só bom naquilo, não vai rolar. Não vai rolar. Tem um autor italiano que ele fala que nós temos um sistema perverso que promove a pessoa à incompetência. Ele começa lá como assistente. Ele é muito bom, ele vira um analista. Ele é muito bom, ele vira um analista pleno. Ele é muito bom, ele vira um analista sênior. Ele é muito bom, ele vira um coordenador. E a cada vez que ele é promovido, ele se desdobra para conseguir novas competências. Ele se desdobra para desenvolver novas competências. Até uma hora que ele vira um gerente, um diretor, um superintendente, sei lá, e ele não consegue mais desenvolver essas competências novas, por algum motivo. Ou ele não quer. Isso daí, porque só não consegue desenvolver quem não quer, quem não está disposto a pagar o preço, porque o preço é alto. O preço de você se tornar um líder, um gestor de pessoas, é alto. Então, quem não está disposto a pagar, não desce para o play. Não adianta. E aí ele não quer mais aquilo e etc., aí provavelmente ele é promovido para o mercado como incompetente. Não importa que ele tenha uma trajetória de sucesso de 5, 7, 8, 10, 15, 20 anos, ele não deu conta. Poxa, mas ele deu conta 20 anos. Mas eram outras competências, outras exigências. Talvez o melhor teria sido não aceitar essa promoção que te exige um desenvolvimento de competências para o qual você não quer, num momento em que você não está disponível para. Só que no nosso mundo, rejeitar uma promoção é visto como coisa de louco. Não devia ser assim. Até porque não há espaço para todo mundo no topo. Ele vai cada vez mais afunilando. É muito bom quando você tem excelentes pessoas que ficam felizes de entregar o seu melhor na operação e no tático. Mas para o mercado, para a nossa cultura, olha como a cultura é importante. Para a nossa cultura, se você está numa empresa há 5, 10, 15 anos, não virou um gerente, um diretor ou sei lá o quê, você não teve sucesso. Essa é uma armadilha terrível, uma coisa que eu discordo completamente. Você teve sucesso de ficar lá tanto tempo, você pode crescer lateralmente. As empresas podem criar programas de crescimento lateral, aumento de salário, benefícios lateral. E não necessariamente é vertical, como a gente costuma pensar com novos cargos, né? Mas isso é o papo para uma outra, né, palestras aqui. Então, para vocês se autoavaliarem aí, estamos chegando no finalzinho que eu quero abrir para vocês fazerem perguntas, para a gente poder bater papo, tirar dúvidas dos MBAs, que a gente compreende tudo isso também. Se autoavalie nessas competências que são hoje consideradas essenciais para o profissional. A fonte que eu busquei isso aqui foi o Fórum Econômico de Davos em 2018. Lá ele apontava um conjunto de competências necessárias para 2020 e adiante, e eu complementei com algumas outras aqui. Conhecer de pessoas, conhecer o negócio, ter cooperação e diplomacia, ter compromisso com a técnica e com a entrega de indicadores de resultado. Vai se autoavaliando aí, vai fazendo seu exercício.
E depois você pode aplicar isso aqui e autoavaliar a sua equipe também. Ter um comportamento ético baseado numa sustentabilidade do ambiente, da sociedade e da governança. Eu tenho ambiente, pessoas e finanças, processos. Ter empatia, acolher, saber ouvir. Ser imparcial, ser neutro, saber transitar entre as diversas áreas e níveis hierárquicos da empresa. Ter pensamento estratégico, saber como é que é a estratégia da empresa, o que é missão, visão, valores, propósitos, indicadores, algumas metodologias de planejamento estratégico, como balance scorecard. É importante você ter uma atuação estratégica dentro da empresa. Saber perceber e lidar com sentimentos declarados ou velados, ocultos. Porque para vários projetos, tem gente que é transparente e falou, não concordo, vai me dar mais trabalho, não acho que vai dar certo com a nossa cultura. Mas tem muita gente que boicota nas costas. Tem muita gente que não dá esse feedback e acaba contribuindo negativamente, se é que é possível falar essa palavra, né? Com o projeto. Detonando o projeto, em outras palavras. Gente, feedback também é uma tendência importantíssima dentro do que a gente chamou aqui de comunicação, que eu falei lá no início do nosso movimento aqui, que nunca cai de moda. E eu comprei um livro recente que eu achei que é muito legalzinho. Ele é um compêndio da Harvard que chama A Arte de Dar Feedback. Eu diria que está faltando a arte de receber também. Porque ser uma pessoa, independente de ser gestor, eu posso receber um feedback do meu colega, que sabe receber feedbacks, é muito importante. Talvez é mais importante saber receber do que saber dar. Mas, enfim, e eu tenho, inteligência emocional, que é justamente saber lidar com as suas emoções, reconhecer as suas, para não projetar no outro, e também reconhecer o que é do outro para não pegar para você. Eu amo uma frase do Dalai Lama que fala assim, não deixe que a tempestade do outro tire a sua paz. Leve-o para a sua paz. Mas aí é muito Dalai Lama, né? Trazer ele para a nossa paz é muito Dalai Lama. Se a gente conseguir não deixar que a tempestade do outro tire a nossa paz, já está de bom tamanho. Quem concorda comigo, faz um joinha aí. Quem concorda que se a gente conseguir, né? Eu tenho uma figurinha que eu adoro, que ela fala assim, ó, não venha desdeboar quem está de boas. Exatamente. Então, não venha desdeboar quem está de boas. Eu quero continuar de boas. Olha aí, ó, um monte de gente falando isso, que a gente pode se proteger. Como é que a gente se protege? Com inteligência emocional, sabendo o que é meu e o que é do outro. O que é do outro eu vou devolver e agradecer. E o que é meu eu vou saber lidar com isso e digerir. E um ótimo nível de cultura geral, gente. Eu já vi muitos bons negócios sendo fechados e muitas pessoas sendo contratadas ou promovidas porque elas entendem de mundo, de negócio, sabe? Entende um pouquinho de criptomoeda, entende de algum esporte, faz viagens interessantes, come coisas diferentes, lê sobre outros assuntos que não seja só do seu ambiente. É isso que dá um ótimo nível de cultura geral. E é isso que faz com que o profissional seja bem-vindo, diferenciado. Ele consegue conversar em qualquer papo. E quando ele não sabe, ele corre atrás, ele é curioso, ele vai e aprende. E nunca é o dono da verdade. Sempre com humildade. Porque humildade é essencial para qualquer uma dessas coisas. Qualquer uma dessas aqui está embasada na transparência, na confiança, na humildade. E também na sua capacidade de correr atrás. Na sua garra, como muitos chamam. Hoje também, o foco, quando a gente fala em competências e pessoas, é trabalhar cada vez mais os pontos fortes. Tá aí a dica de um livro, tem um teste dentro desse livro, que é lá do Gallup Group, um grupo de pesquisas internacional, antigo e muito famoso. Então, Gallup, ele já fez essa pesquisa, pôs no livro, e ele também tem um assessment no livro, e você pode comprar o assessment direto com a Gallup, também, só que é mais cara. E aí ele vem falando que você identificar os seus talentos para que eles se tornem os seus pontos fortes faz com que a sua marca seja cada vez mais valiosa no mercado. Faz com que você tenha uma bandeira, com que você seja reconhecido. É muito bom quando alguém fala assim, olha, para resolver esse problema é só se eu chamar o João. Porque o João, se o João não resolver, gente, vocês desistem. Porque ninguém resolve. Já imaginou alguém precisar de um tipo de treinamento, de um tipo de competência, de algum tipo de coisa e falar assim, se não for o fulano ou a fulana, ninguém mais vai resolver, tem que ser. E aí essa pessoa nunca mais vai ter preço, ela sempre vai ter valor do seu trabalho. E ela vai poder cobrar o quanto ela quiser, porque aquele médico especialista ou é aquele consultor que você fala, só tem que ser com ele, se não for com ele, eu não vou não. Oh,
Imagina. E aí a gente agregar esse valor é que faz a toda a diferença. Então, para concluir com vocês, esse mundo que a gente trabalha 4.0 te faz Sim. essa pergunta. Oi, Rayana, eu estou Só que terminando aqui. Jesus evoluindo, eu me perdi. Tu poderia só Rayana, eu não estou ouvindo você direito, o seu áudio tá quebrando. Você poderia colocar no bate-papo e aí eu te respondo lá no bate-papo, eu prometo, tá bom? sim. Obrigada. Então, o que que nós temos aqui, ó? Para a gente concluir, a gente tem a ideia de quem você vai ser nesse mundo 4.0, quem você quer ser e o que que você vai oferecer para participar desse mundo, para contribuir com esse mundo. Uma das coisas que eu venho falando, essa frase eu coloco nas minhas apresentações, é uma frase que eu tenho certeza que toda empresa precisa ouvir, e por isso eu falo que é: a marca de uma empresa será totalmente afetada pela forma como ela toma decisões e faz a gestão de pessoas em momentos de crise, especialmente agora na Covid-19. Então é momento de ler. Desculpa. Estava lendo a Rayana aqui, já te respondo, Rayana. É momento de acolher, reter e incentivar as pessoas, porque são essas pessoas que levarão o Estado e as empresas para fora dessa crise. Então, isso é muito importante, né? E é importante você olhar para isso daqui. Rayana, ótimo nível de cultura geral, quer dizer estudar sobre várias coisas, ler sobre várias coisas, entender às vezes de criptomoeda, entender de esportes, saber o que que está acontecendo no mundo, ler jornal todo dia, pelo menos as manchetes, ser curioso para aprender as coisas, falar outras línguas, fazer viagens, conhecer pessoas de culturas diferentes e saber como funciona lá, comer coisas diferentes e permitir ousar. Isso envolve um ótimo nível de cultura geral. Obrigada, então. Que bom que você entendeu. Respondi aí. Quem tiver qualquer pergunta, qualquer comentário, gente, pode colocar aí no bate-papo. E eu termino com a ideia da Brené Brown. A Brené Brown coloca que a ideia da vulnerabilidade, que é lidar também com os nossos pontos de melhoria, não como se eles fossem um fardo ou uma vergonha que eu preciso esconder, mas como eles fazendo parte de nós. Eu faço as pazes com o meu e foco no que eu sou bom. Esse é o segredo. O segredo é: desenvolva seus talentos, seus pontos fortes, conheça seus pontos fracos, não tenha vergonha deles, dá o braço e fala: nessa vida estamos juntos, bora lá. E é uma medida muito precisa da coragem. A Brené Brown, ela tem vários livros e ela tem também um documentário no Netflix. Só investidor, porque ela está em 48. Muito legal, tá bom? Ela tem também um documentário no Netflix fantástico. Ela tem alguns dos vídeos mais vistos numa plataforma que chama TED. Escreve aí para mim, Sérgio, TED. Plataforma TED, que é uma plataforma muito legal de compartilhamento de, escreve no bate-papo, de compartilhamento de conhecimentos gratuitos com pequenas palestras e pesquisas do mundo inteiro. E alguns dos TEDs mais vistos é da Brené Brown. Ela tem no Netflix um documentário e tem ela também no YouTube. E, exatamente, a coragem de liderar é muito bom. E o último dele, o último dela que eu comprei foi esse aqui, ó, a coragem de ser você mesmo. O primeiro dela chama A Arte da Imperfeição, A Coragem de Ser Imperfeito. O primeiro livro dela é esse daqui, ó, chama A Coragem de Ser Imperfeito. Tem a ver com as pesquisas que ela vem fazendo há muitos anos sobre vulnerabilidade, vergonha, pontos a desenvolver e como é que as pessoas lidam com isso, né? Agora eu vou abrir para perguntas, perguntar o que que vocês querem. Sérgio, coloca para mim, por favor, aí no bate-papo, o nosso Mentimeter. Quem já votou no Mentimeter? Opa, peraí. Quem já votou no Mentimeter precisa dar um refresh, precisa dar uma atualização, um F5, para ver a nova pergunta que está lá, que eu espero que vocês respondam para mim. Então, vai lá no www.mente.com, entra para mim com o código que o Sérgio vai colocar para nós aqui, ó, que é o código. Deixa eu subir aqui, eu consigo ver. O nosso código é 5242 2689, no www.mente.com, ou então clica nesse link que o Sérgio está disponibilizando aí no bate-papo. Professor, o meu não está indo no bate-papo, não está permitindo enviar a mensagem.
Peraí, ó. Vou colocar aqui do meu reserva para vocês, tá bom? Você pode clicar nesse link aí e votar. Deixa lá para mim o que mais marcou você nesse evento e etc. Escreve lá, deixa uma mensagenzinha. Daqui a pouco a gente abre para poder compartilhar com vocês o que vocês estão trazendo para nós lá. Então, o que você leva? E essa ação aqui da Malve, quando ela fez 50 anos, eu adoro esse filme, é um filme, eu acho que é de 2018 ou 2019, e eu amo esse filme, eu vou até copiar já o link aqui, porque eu tenho certeza que... Opa, vai pedir, eu vou copiar o link e deixar aqui no bate-papo assim que eu passar o filme, não dá para eu copiá-lo agora. É uma ótima ação de reconhecimento dos colaboradores agora para o final do ano. Você que é gestor de pessoas, que tem uma equipe, ou você que é do RH, essa é uma ação barata e muito legal para fazer, às vezes, num evento de final de ano, numa confraternização, uma ferramenta para ampliar seu repertório aqui nessa noite de hoje. Presta atenção nessa dica. Tá tudo bem? Mais ou menos. O que houve? Professor, ele disse que as pessoas têm uma média de 2 bilhões e meio de batimentos cardíacos na vida. E? Cada batida que eu sinto é um a menos que eu tenho. Essa camiseta é pra mim ou pro pai? Pra você. Filha. Sabe o que foi? O menino da escola, que não deixa a Lu jogar bola só porque é menina. E aí, filha? Oi, pai. Todas as vezes que você viver algo de especial, todas as vezes que você fizer algo de bom pra alguém, você vai escrever nessa camiseta. E quando você crescer, você vai entender que não importa quantas batidas seu coração vai dar, mas por quais motivos ele vai bater. Quem caiu cisco no olho, tá permitido. Tá permitido porque realmente eu acho emocionante e eu já apliquei em vários treinamentos e essa é uma ação que você pode fazer com a sua equipe. Quanto custa comprar uma camiseta em branco e fazer um momento de uma oficina onde as pessoas vão poder escrever os melhores momentos dela na empresa ou os melhores momentos dela na vida e etc. Então, eu acho que é
com certeza uma ação barata de engajamento que você pode fazer aí aproveitando o final de ano, alguma coisa assim. Outro dia um cliente meu pediu, a gente criou a camiseta da empresa, a gente mandou fazer uma camiseta que tinha só o lado da frente, bem grande assim, né? Era tipo a camiseta de uniforme da empresa, tinha logo, era branca, mas tinha logo e tal. E aí cada colaborador colocou lá o que ele tinha conseguido depois que ele entrou na empresa. Então, formou a filha, conseguiu o carro, a casa, conseguiu fazer a viagem, conseguiu curar a mãe, enfim, ele começou a colocar lá e depois a gente colocou isso numa moldura dentro da empresa. Isso engaja pessoas. Então, tá aí uma dica para vocês, né? Que maravilha, obrigada, que bom que vocês gostaram. Isso é um pouquinho do que eu quero trazer para vocês nessa noite de hoje. E terminar com essa frase do Jung, que eu amo. Quem não foi ainda lá no Mentimeter, por favor, vai lá e deixa uma mensagenzinha, né, sobre essa nossa noite. Tá aqui, ó. E pelo celular, inclusive, é muito mais rápido do que ir pelo computador. Eu vou colocar aqui para todo mundo. Entra lá. Então, esse discípulo de Freud, né, que depois virou um dissidente também, fala que conheça todas as teorias, conheça todas as teorias, domine todas as técnicas, mas ao tocar uma alma humana, seja apenas outra alma humana. Jung. E é assim que eu me despeço de vocês, abro para as perguntas e convido vocês também a conhecerem o nosso MBA de gestão de pessoas por competências, no modelo presencial, que a gente vai estar começando ainda este ano, em várias unidades IPOG, como Goiânia, Maceió, Manaus e São Luís. Pro ano que vem a gente deve ter ele no Brasil todo também. Então não percam a oportunidade de conhecer. Ele tem 432 horas, ele é presencial, e ele tem uma formação curricular de 12 módulos que trabalha tudo isso que a gente viu aqui, ó, como business partner, metodologias ágeis, o RH Agile, como cultura de engajamento, saúde e bem-estar, atração e retenção de pessoas, treinamento, desenvolvimento, educação corporativa EAD, implementação de sistemas de remuneração e desempenho, o famoso Big Data, People Analytics, uma tomada de decisão estratégica de pessoas, comunicação com storytelling não violenta, liderança, essas soft skills e mentorias para produtividade, neurociências, que abarca toda a área da psicologia positiva também, e bem-estar no trabalho, na vida, no home office, e abordagem sistêmica, sociograma, constelações organizacionais, tá bom? Então, esse é um pouquinho para vocês conhecerem as nossas soluções nessa área, para você poder gerir a sua equipe. E agora, eu quero ouvir vocês. Tem alguém que tem alguma pergunta, que quer fazer algum comentário, gostaria de tirar alguma dúvida? Olha, então enquanto vocês pensam o que vocês querem compartilhar, podem abrir seus microfones, ficar à vontade. Eu vou aqui compartilhar com vocês o que vocês estão me dizendo. Eu acho que eles são tímidos, Sérgio. Todos muito tímidos. Mas aqui no Mentimeter eles conversam comigo, olha aqui. Domínio da professora, gostei muito, foi edificante. Conhecimento do RH 4.0, ótimo. Minha visão em relação à motivação e conhecimento sobre o Chai, enriquecedor, além de refrescar a mente, ampliou o olhar. Já quero o próximo. Muito bom, que mais marcou a cultura como estratégia no café da manhã, as descobertas da revolução da gestão de pessoas. Amei, foi muito produtivo. Gostaria das dicas de leitura em prática. Para pôr em prática, já li o da Brené Brown, me pede no direct, entra lá no arroba Instituto Bressan, fala assim, eu estava na palestra, me dá uma dica sobre livro tal. Entra lá no Instituto Bressan e coloca o recadinho para mim, que depois eu vou lá e respondo, tá bom? Ah, ótimo, recomendações de livros, emoção, essa aula é edificante, parabéns, Deus abençoe a todos nós. E nos dê também muita saúde, muita garra para a gente correr atrás de tudo que a gente quer e precisa. Obrigada pelo sempre incrível, adorei, um evento muito proveitoso e cheio de conteúdo que vai agregar, foi um excelente evento que abriu um leque de reflexões para melhoria na gestão de pessoas e para se autogerir também. Gostei, ó, da pessoa que falou que sai daqui com melhoria no seu autoconhecimento. Isso aqui é muito legal também. Então, deixa aí seu comentário, vai ficar aberto agora à noite. Depois você pode deixar mais aí o seu comentário. Mais alguém? Sérgio, quer falar alguma coisa? Algum dos outros consultores querem falar alguma coisa?
Professora, quero agradecer a senhora, quero agradecer todos que estão presentes também, né? E só deixar assim, imagina que mais ou menos foi 1h30, né, de bate-papo, 1h20 de bate-papo, a gente adquiriu aí esse tanto de ferramenta, esse tanto de conhecimento, imagina um MBA, né, que são 12 meses de conhecimento, né? Então, assim, vale muito a pena. Quem tiver interesse, meu WhatsApp tá aí no chat, tá? Pode chamar a qualquer momento, tá bom? A gente está à disposição aí para vocês. Eu também quero agradecer a todos, dizer que é um momento muito enriquecedor. Eu adorei os feedbacks, fico sempre à disposição de vocês aqui pelo IPOG, né? Quem quiser falar comigo aqui no IPOG também, ó, colocar meu e-mail direto aqui do IPOG. Não é muito difícil, né? Porque não tem muitas síndias no mundo, né? E como eu fui uma das primeiras, eu sou a colaboradora, vou contar uma fofoca para vocês. Eu sou a colaboradora de número 11 do IPOG. Então, como não é muito difícil, então sindia@ipog.edu.br, não tem erro, não. Aí, se vocês precisarem de alguma coisa, vocês podem me procurar no direct do Instagram, meu Instagram, ó, @institutobressan, e vocês podem mandar um e-mail para mim aqui no IPOG também, ou procurar algum consultor, todos eles têm meus contatos. Se vocês tiverem alguma dúvida, o que que vou aprender em cada uma das disciplinas, como é que agrega valor, como é que eu saio, tem TCC, como é que funciona? Vocês podem perguntar para os consultores também, qualquer dúvida eles recorrem a mim. E é isso, foi um grande prazer e desejo uma excelente final de noite a todos, uma excelente semana aí, ó. Ainda estamos na terça-feira, tem muita coisa para a gente batalhar e espero vocês nos nossos MBAs de gestão de pessoas por competência, no presencial. Temos o RH 4.0 no modelo remoto. Eu vi alguns alunos do RH 4.0 aqui. Beijo para todos aqueles meus alunos também, tá bom? A Érica aí, ó, consultora de carreiras do IPOG de Manaus. A gente está com uma turma lá, essas turmas vão inaugurar agora em dezembro. Então, são vagas limitadas por ser no presencial. E a gente está com essa questão da pandemia, da necessidade de turmas pequenas e etc. É um momento ímpar para entrar, porque as turmas precisam ter mais, um número reduzido, na verdade. Isso faz com que você tenha cada vez mais atenção dos seus professores também. Obrigada, gente. Obrigada, Kerlin. Muito obrigada, IPOG. Muito obrigada a todos. Um grande abraço e eu vou ficar por aqui. Se alguém precisar de alguma coisa, é só me chamar aqui no bate-papo.